Arraso de Anabela. Olha só, gente, todos esses detalhes. Anabela preta, né? Que vocês gostam bastante, bem atemporal. Ela é toda trabalhada no salto, muito bonito. Salto em corda, né? Com detalhes, detalhes de cores, inclusive. Olha só como tá linda, né? Uma pegada bem tribal. E ela aqui, ó, é toda trabalhada, como vocês podem ver, as tirinhas bem finas, né? A amarração no tornozelo, que você pode amarrar na frente, atrás ou do lado, como você preferir. Ela é extremamente confortável, tá? O salto é aproximadamente 10,5 centímetros. E na frente, essa parte aqui é de aproximadamente 4,5 centímetros. Então tem essa compensação. E o salto fica realmente bem confortável. Esse é o bom da Anabela, né? Como vocês podem ver, ela ainda fica mais confortável porque ela tem a parte da frente com o bico um pouco quadrado, dá mais espaço para os seus dedos. Fica bem confortável, você se equilibra bem nessa sandália, tá? Sobre a numeração, eu recomendo a numeração exata do pé.